Olá, boa noite. Você escolhe deste sábado já está no ar e hoje vamos voltar a discutir sobre a educação. E no programa deste sábado vamos falar sobre a evasão escolar e as ferramentas pedagógicas que são utilizadas em nosso sistema de educação. Será que elas realmente estão ajudando no desenvolvimento das nossas crianças? A nossa convidada para falar sobre esse assunto é a especialista em educação, Irani Bacalar. Tudo bem, Irani? Boa noite. Boa noite, Mário. Tudo bem? Uma satisfação estar com vocês. Prazer é nosso. Tem uma notícia aqui muito interessante que mostra que mais de 97% das crianças e adolescentes no Brasil entre 7 e 14 anos estão na escola. Isso é sinal que nas últimas 3 décadas a educação avançou? Sim, houve realmente um avanço, até porque tem uma legislação pertinente que acaba trazendo esse aluno e a responsabilidade da família fica maior no sentido de mantê-lo ali. Se o aluno começa a se ausentar e ele está numa escola que tem já todo o conhecimento e sabe como agir, ela procura fazer contato com a família. Se não há uma resposta positiva, ela tem o recurso do conselho tutelar. Enfim, existe aí todo um trabalho para manter essa criança, esse adolescentezinho dentro da escola. É legal. E, além disso, são 100 alunos que concluem aí o ensino fundamental, mas apenas 36 partem para o ensino médio. Por que esse número ainda é alto? Então, esse realmente é um problema ainda a superar. Penso eu que ele pode estar associado à questão de que esse adolescente, ele quer ajudar a família porque passa por necessidades financeiras, então ele parte para o campo de trabalho antes de concluir a sua formação. Penso que esse é um dos problemas. Além do fato de que a escola pode não ser tão atraente para ele, né? Bom, a gente tem alguns dados também que em Birigui, por exemplo, nós tivemos altos índices no IDEB, né, que é o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, que ficou em 14º lugar. Como que você avalia o ensino na nossa cidade? Teve um baixo índice, parece que nós ficamos na posição 900. Sim. Realmente nós temos muito para crescer nesse sentido, as nossas aulas, porque você tem que trabalhar de acordo com o aluno que você tem em sala de aula. Então, você tem que usar estratégias diferentes para que esse aluno, além de permanecer, obtenha o conhecimento. Porque também não tem lei que obrigue o aluno a aprender. Sim. Né? Então, você, enquanto professor, é que tem que assumir esse papel de fazer com que a criança, com que o adolescente tenha interesse na sua aula. Tem que usar de recursos e estratégias diferenciadas. Cada criança, cada aluno é diferente dentro da sala de aula. E você tem que atingir a todos. Então, é difícil para o professor? É. Mas ele tem que ser preparado para isto. E a gente estava conversando também sobre o atrativo da escola. Quais os atrativos hoje para puxar essa criança para a escola? Bom, o uso da tecnologia é um deles, né? Porque eles estão sempre conectados, eles estão à frente nossa nesse sentido. E uma estratégia, por exemplo, que eu gosto, que a gente chama de situação-problema. A situação-problema, você lança no grupo e o aluno tem que correr atrás no grupo dele, né, que são vários grupos dentro da sala, de resolver aquela situação. E se tem uma coisa que eles gostam muito é de postar, né? E aí, quando isso chega pela internet, não só em sala de aula, mas quando ele chega também com o uso da tecnologia, então aí eles vão postando e vão discutindo e vai crescendo esse movimento, e aí com isso vem também o desenvolvimento das habilidades necessárias para a resolução daquela situação, problema que vai trazer a aprendizagem. Sim, a gente tem também não só as ferramentas, mas, por exemplo, laboratórios. Existem escolas que não têm esse tipo de acesso, né? Laboratórios, bibliotecas. E como que o professor pode fazer para que essa criança fique conectada ao ensino, a ele, a tudo mais? Você diz o laboratório de informática? Ciências. Sim. O laboratório realmente também é uma aula gostosa, diferente. Outro dia, por exemplo, nós tínhamos escolas que faziam pão, o aluno produzindo o fermento, a química do fermento e depois fazendo o pão. Quer dizer, é uma ação que traz e que firma, que faz com que a criança adquira aquele conhecimento realmente, né? Tome posse daquele saber. Nem todas as escolas têm, mas tem outros mecanismos que você pode utilizar,
Né? É aquilo que eu estava conversando. A estratégia que o professor vai usar tem que ser de acordo com o recurso que ele tem. Se isso ele não tem, ele vai criar uma forma de cobrir aquilo, mas levar o conhecimento para o seu aluno, garantir esse conhecimento. E dentro de casa, o pai tem a influência também para ajudar o desenvolvimento para a criança e para a escola? Sim, uma função muito importante é do pai. Se os pais trabalham, isso fica mais difícil para eles. Com certeza, né? Estão fora, às vezes nem tem tanta certeza de que o filho está dentro da escola. Por isso que é necessário que direção, professor, coordenador estejam todos muito atentos para que esse garoto, essa garota estejam realmente na escola e se estiver faltando, fazer o possível para o contato para evitar que isso ocorra. Mas os pais, mesmo que trabalham, eles estão envolvidos. Qual é o pai, qual é a mãe que não quer o sucesso do filho, né? E esse sucesso vem com o conhecimento, vem com a aprendizagem. A formação é essencial para o crescimento do indivíduo. Então, como é que ele, pai, mãe, pode colaborar? Se ele tem um pouco de conhecimento que ele possa passar para o filho, vai passar com tranquilidade. Senão ele pode incentivá-lo. Incentivá-lo na leitura, na busca de revistas, jornais, e no, na conversa, no contar a história, você faz, levanta o interesse por leitura. A leitura é fundamental, porque ela traz o falar, o conversar, o entendimento. É que tem muita gente, às vezes, também, que acha que criança deve ganhar só brinquedo, só roupinha, e às vezes esquece de dar um livro para a criança. E aí, isso também incita a criança a desenvolver melhor a leitura, o gosto pela escola, também é isso, né? Com certeza, muito pertinente essa sua pergunta. Porque os pais querem agradar os filhos. E eles imaginam que para agradar uma criança é um brinquedo, um super-herói, uma coisinha que esteja aí presente na vida dele, até pela televisão, que traz bastante desse tipo de informação também. Eles esquecem que a leitura também é um presente. Também a criança pode ser incentivada, gostar daquele presente que ganhou e entrar para o mundo da leitura através desse presente. Que é muito interessante. A gente volta já já, tem muito mais aqui no Você Escolhe. Temos a nossa roleta, mais perguntas, a nossa entrevistada. Não sai daí. Estamos de volta, Você Escolhe, aqui na tela do SBT Interior. Minha convidada hoje, Irani Bacalá, especialista em educação. E a gente tocou num tema que eu achei interessante sobre o Conselho Tutelar. Qual que é a participação do Conselho Tutelar na evasão escolar? Quando se percebe, né, que o aluno está faltando muito, que você tenta descobrir o motivo, né, a escola faz esse trabalho, ou pelo menos deve fazê-lo com competência, né? Descobrir por que a criança está faltando, se está doente, se tem um problema de depressão. A lei nos ajuda nesse sentido também, porque a criança, se estiver doente, pode ser atendida em domicílio. Agora, se isso se confirma há um longo tempo e nenhuma outra ação ocorre da família com a escola, você busca um contato e não tem, não sabe se a criança está doente ou não está doente, você busca as alternativas e não encontra respostas, então você pode recorrer ao Conselho Tutelar. Porque os pais são obrigados a colocar as crianças na escola e a mantê-las na escola. Sim. Então, a partir do momento que você perde essa possibilidade, então você também pode pedir ajuda deles, porque eles vão fazer o contato. E aí o que você não conseguiu na escola, eles provavelmente que têm um tempo maior e outras condições de resolver, de ir até essa família e buscar uma solução, podem ajudar bastante na escola. Irani, como que a gente consegue diminuir esse alto índice de ensino da escola particular para a escola pública? Existe uma grande diferença nisso. Como que pode ser feito diminuir essa diferença que existe, né, entre uma e outra? Você sabe, isso aí é uma coisa preocupante, porque a maioria dos professores que dão aula nas escolas particulares também trabalham nas escolas
públicas. Mas, de qualquer forma, tem que ter um envolvimento muito grande dentro da sala de aula do professor com o aluno. Em qualquer escola, na pública ou na particular, o que traz o aluno para a escola, o que provoca a aprendizagem é o tipo de aula, o tipo de acolhimento que ele tem. Se o aluno tem uma defasagem, por exemplo, iniciamos um ano letivo e aí o aluno logo começa a faltar. Que recursos a escola tem para detectar isso e para ajudar para que esse aluno frequente e para que a escola pública ou particular esteja promovendo realmente essa aprendizagem, dando essa felicidade para aquela criança, para aquela família. Bem, o aluno pode passar por bullying, ele pode não estar recebendo um tratamento que ele gostaria do professor, ele pode estar com a autoestima baixa porque o conteúdo dele está aquém do que o professor tem dentro daquela sala de aula. Então aí o professor é que entra com uma estratégia diferenciada. Ele tem que trazer esse aluno para a realidade dos demais. E aí é através dessa aprendizagem defasada. E como que a gente pode trazer tudo isso para fazer com que a escola seja atrativa para o aluno? Então, de novo, não vou culpar o professor, mas o professor, ele é a principal figura dentro da escola. O diretor pode ser agradável, a diretora, o coordenador, mas é o professor, está na mão do professor conquistar esse aluno, trazê-lo para essa realidade, proporcionar condições para que esse aluno aprenda, partilhando o conhecimento de um com o outro, criando estratégias realmente que possam favorecer isto. Essa escola pode ser pública ou particular. Se ele tem um professor que trabalha para que esse aluno efetivamente aprenda e que ele tenha, dentro das possibilidades, uma família também comprometida, que isso também é fundamental. Não basta a lei e não basta o professor. É necessário que essa família também esteja comprometida com a aprendizagem. Não basta só a estrutura escolar, a estrutura familiar também conta muito. Exatamente, a estrutura familiar. Se o pai é um leitor, o filho também é. Né? Não é questão, não é porque está no sangue, é o exemplo. Né? A criança é um produto do meio. E tem muitas coisas que nós estamos falando, que nós fomos às ruas com a nossa roleta e muitas pessoas deram as suas opiniões e a gente vai assistir agora. Vamos lá? E hoje no Você Escolhe o tema é educação, o nosso número 2. Nós estamos aqui em um supermercado super movimentado da cidade para conversarmos com as pessoas sobre esse assunto que com certeza mexe com todo mundo e principalmente com o nosso futuro, que são os nossos filhos, os nossos netos. Vamos girar a roleta? Vamos ver se as pessoas estão por dentro do que, como está a educação no Brasil? Flávia, me diz, o que precisa melhorar o ensino básico no Brasil? Eu acredito que não é por falta do amor dos professores, porque eu acredito que para entrar numa área dessa tem que ter amor, porque não é por dinheiro, claro. Né? Não vai... Com certeza. Mas eu acho que incentivar assim, até os professores melhorarem, estudarem mais para poder passar... Isso também, só que também é uma mão dupla, né? Porque hoje em dia as crianças não são como antigamente. Sim. Os pais não incentivam em casa, então também não é só do professor, é em casa também. Bom, aqui, nós temos aqui, ó, vem cá. A gente tem aqui, fica aqui do meu lado. Aqui a gente tem as 8 metas do milênio. E o assunto hoje é o número 2, que é a educação. Vamos rodar a roleta para ver se você tem sorte hoje? Ai, vamos lá. Bora, vai, põe força aí, bora, vai. Vai. Ela pôs mais, ela foi... Ai, vamos lá. Vamos lá, vamos. Valeu ou não? Valeu. Lógico que valeu. Cinquentinha. Beleza? Obrigado, viu? O que você vê a educação hoje no Brasil? Tem que começar, eu acho, dentro de casa, com os pais. Dentro de casa? Com os pais, realmente. Eu acho que os pais estão muito mole, né? Eu trabalho muito fora, não tem tempo, né, de... Dá mais atenção para os filhos, acho que é isso que está acontecendo. Então roda a roleta aí, vai. Será que a sua sorte hoje veio contigo? Ah, ai,
tarde. Veio na erradicação da fome, mas não tem problema. Obrigado, viu? Nada, querido. Valeu. O que você acha da educação hoje no Brasil? É, sinceramente, tá bem complicado. É, todo mundo, principalmente os professores, eu estudei, fiz magistério. Não seguir porque está muito difícil mesmo a condição de trabalho. Quais as ferramentas necessárias hoje que seriam importantes para que as pessoas tivessem uma educação melhor nas escolas? Sinceramente, tem que começar lá do governo, começando mudando as leis, ajudando os professores. Eles têm mais condições realmente de poder ministrar, porque tem muita gente boa por aí querendo realmente ensinar as crianças e não podem, não seguem a carreira. Porque não tem condições mesmo. O salário é ruim, as condições são ruins e as leis não defendem os professores, só atrapalham. O que você acha de a gente rodar a roleta e ver qual que é a tua sorte do dia? Bora? É. Vamos lá, roda aí. Vamos nessa. Vamos lá, Fernanda, vamos ver se você tá com sorte, cara. Vamos lá, tá parando a roleta. Tá chegando, será? Caramba. Falou tudo. Sorte, e ainda levou, hein? Parabéns, hein, cara? Obrigado. Vou te dar R$50. Nossa. Beleza? Beleza. Muito obrigado. O que precisa para o Brasil melhorar o nível de educação hoje? Bom, Mário, acho que além da melhoria na tecnologia, da estrutura das escolas, eu acho que falta também os professores se adaptar às novas maneiras dos alunos aprenderem, né? Nós estamos muito travados ainda naquela questão do método antigo. Uhum. E hoje mudou a forma do aluno entender, do aluno aprender isso aí. Eu acho que precisa o professor também se preparar para essa nova mudança. Os alunos hoje chegam com mais informações em sala de aula, né? Então acho que falta isso também, uma preparação dos professores. Das 8 metas do milênio, a segunda é a educação. O que você acha da gente rodar essa roleta? Porque a sua resposta foi sensacional. Vamos rodar a roleta aí para ver se você vai dar sorte hoje e a gente cair em educação também. Roda aí, Ederson. Vamos lá. Vamos ver. São as 8 metas do milênio, eu acho que não. Aqui, ó, parcerias mundiais, não deu certo essa semana. Mas o importante é a consciência, né? E cada um fazer a sua parte. É isso aí, é isso aí. Acho que vamos fazer a sua parte, nós temos a melhorar aí. Muito legal a presença da população dando a sua opinião. O que incentiva também o aluno que está na faculdade a ser um professor? O que está faltando para isso? Olha, quando ele escolhe fazer o curso, a pedagogia ou uma outra licenciatura, ele já está focado, ele escolheu isso. Por que que ele escolheu? Talvez seja até por ter visto que é uma necessidade tão grande, né? Nós precisamos tanto melhorar a educação, e aí quando você acredita que você seja capaz, então você parte para aquilo buscando esse objetivo, porque você não pode partir para a área de educação imaginando que você vai ficar rico. Sim. Mas que você pode fazer um bom trabalho, que você pode ajudar alguém a ser melhor, a crescer, aí sim, essa tem sido a escolha, o principal motivo da escolha de alguém que vai para uma universidade. E qual a mensagem da Irani para professores, pais e alunos, falando desse assunto tão importante que é a educação básica nas famílias e nas escolas? Bem, eu diria aos pais que não desistam de seus filhos, que façam com que eles levem a sério os estudos. Esse é o caminho do sucesso deles, do sucesso pessoal, do sucesso financeiro, não sei, mas eles vão ter muito maiores chances, mais possibilidades de se dar bem na vida se forem pessoas esclarecidas, pessoas com bom conhecimento, capazes de exercer uma função aí dentro do mercado de trabalho. Além disso, aos professores que continuem se dedicando. O professor é a peça fundamental, como eu já disse. Nós precisamos desse professor dedicado, desse professor que é estudante sempre, porque as coisas mudam numa velocidade muito grande. Então, o professor precisa estar constantemente em aprendizagem. Uma das vantagens da meta número 2, que fala da educação, é essa, fazer com que o professor tenha estudo permanente, esteja permanentemente estudando, crescendo, buscando a aprendizagem da mudança que é obrigada, que obriga ele a buscar. Mas eu penso que não bastam as leis. A lei é fria, é distante. O que precisa realmente é esse envolvimento. E esse envolvimento pode vir
a ser auxiliado com uma legislação que tenha um compromisso maior com a formação do professor, um compromisso com a escola, de maneira que ela seja mais atraente, que ela tenha ferramentas que possibilitem essa aprendizagem e também que a família seja conscientizada do seu importante papel na vida dessa criança. Irani, muito bom o nosso bate-papo, mas o pessoal quer saber qual será o nosso próximo assunto, na nossa próxima semana. O assunto educação acaba por aqui. Agora vamos à nossa roleta e ela que vai nos guiar, né, para o próximo assunto, que vai ser a partir de agora. Tá aí, o nosso assunto da próxima semana é a redução da pobreza, que você vai assistir no próximo sábado aqui no Você Escolhe. Não deixe de ir no nosso portal www.sbtinterior.com. Irani, muito obrigado, uma ótima semana. Muito obrigado mesmo pela sua participação, tá certo? A gente se fala semana que vem aqui, sábado à noite, no Você Escolhe, no SBT Interior. Tchau!